Aí eu consegui. Ou vou ganhar essa. Não vou falar isso, senão você vai apelar. Vou tentar ganhar. Não, não, não. Agora eu tô mais de boa, cara. Eu tô mais susto hoje em dia. O Não apelo problema mais assim igual antes, é por não. causa que não dá pra ver jogador. Aqui, ó. Tô andando aqui de boa. Eu já achei umas vítimas aqui. Tipo eu? Não, a Bia. E é ruim. Aí vai lá, ela te mata, você fica bruta. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Droga, morri! Matei ela duas vezes ainda. Opa, foi mal. Não deixei você me matar, não, falou. Moleque. Ainda matei sua esposa duas vezes. Ó, como assim, rapaz? Ainda Você deu matei você de sorte. novo! Deu sorte que eu sei, eu não tive, rapaz. Aqui é ninja, rapaz. Honrando a skin. Erra. Eu tô só vendo as balas passar aqui. Tá só os terroristas aqui, cara. Se eu ganhar é porque eu tô achando um monte de player na minha frente. Ah, não, mentira. Aí, agora é verdade. Opa, de novo, hein? A Bia já desce voando assim, ó. Meio flutuando e já cai matando, filho. É, rapaz. Olha lá, falei. As balas atravessam. O Zeplé é pior. Ele atira pro alto e te acerta. Pô, pior que eu era cabuloso a esse ponto. Opa, foi mal, hein? Ah, não, Acha? mentira. Ô, Ai! morreu. Vai ter volta, viu? Não vai, você não vai me matar mais nessa partida. Não vou? A cara vai focar em mim agora, quer ver? Não, sai. Nossa! Não foi você. Ah. Ah, mentira, velho. Agora Agora. ficou pessoal. É melhor você não avisar quando estiver atrás de mim, não, filho. Senão eu te mato, hein. Opa! Essa foi de longe, hein? Ah, não, sai de. Nossa! Falei. Mentira, velho! Eu já tava lá na puta que pariu, cara. Ô, Não. pior que esse jogo é mentiroso, velho. Você já tá escondido, o cara te mata. Eu dei um tiro nele e já acertei o Marcos. Não, mas você já tá com 20 tirado. Já? Daqui a pouco a Bia me passa. Pode ser, ó. Estou com 13, mano. Que humilhação. Treinar, né? Quem tem que treinar o quê? Não, você não vai me matar, velho. Não vou? Volta aqui. Não, deu sorte. Toma! Não, velho. Você não me mata. Ah, mentira. Nossa, que mentira deslavada, velho. Hã? Não entendi essa morte, não. Tipo, o cara te deu um tiro. Quase isso. Nossa, brincanagem. Ah, não. Ah, mentira. Ah, agora foi verdade. Agora foi mentira. Aquela coisa, mentira ou verdade? Opa, foi mal. Não, é porque não dá pra te ver no meio das árvores. Você é um ninja. Pois é, cara. Aqui é camuflado. Camuflada. Igual o vídeo da Bia lá. Aquele vídeo aí demais. Que ela tinha postado assim que. Da tática lá do Quake. Que você colocava a skin de pedra lá e jogava no mapa lá. É. Eu vi um Aquilo vídeo. lá é brincadeira, cara. É. Não, vai ser deixar eu ganhar. É, te dou Um pirulito. uns tiros. Não.
De novo, hein? Não, pode matar. Porra. Ganhou, seu sortudo. Sorte. Eu vou sair aí, gente. Tá cedo? Cedo pra quem não vai acordar às 6 horas da manhã. Que nada, rapaz. Toma um café. Café? Eu não gosto de café. Taca açúcar. Tem Apex aberto se você está aí na Rush Food. Tá cedo pra sair ainda. Aí, ó, agora que tá enchendo de gente. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Vão lá, Apex lá. Ah, nem. Esse é qual mesmo? A Rushwood. Quer ver, ó? O Sasuke e o Sander vai. Ah, bora ficar nesse mesmo. O pessoal já entrou nessa. Bom, sai. Uai, só os três? Os gordos não saiu não. Pera, deixa eu chamar eles pelo Skype. Só os obesos lá. Que Dança aqui. sou muito. Estagiário. Ah, aqui fica com tela cheia, não quero tela cheia. Pô, tinha um botão aqui que eu apertava, que porra. Ficava um psicodélico a parada. Ué. Ah, não tá indo mais não.